macacão. Eu não sei quanto eu vou. Eu estava lá hoje, toda a rua ali. Vou jogar agora, pessoal, uma baratinha para matar esse calango. Vamos bem aqui. Ele não deve ter gostado muito, por causa que a barata já estava velha. Está para filmar mais um. Um e outro ali. Tu quer comer? Vai aquele cara do outro lado, né? Passei, tem que pegar. Já vi logo que ele quer subir aqui. E acabou de chegar mais outro aqui.